Imagina que você vai fazer uma viagem para o exterior, você vai visitar a Europa e você precisa comprar malas de viagem, malas novas para sua viagem. E aí você vai pesquisar na internet para você poder saber quais são as opções de mala que tem para essa viagem sua. E aí você se depara ali com duas opções. Então, em uma das opções tem ali, kit 3 malas para viagem. Aí você clica, tá lá o preço, tá as descrições, tá as informações sobre aquela mala. Na outra opção você tem ali, kit viagem mala Europa. E aí na descrição fala sobre a mala, porém coloca dentro da descrição as questões sobre a viagem na Europa e tal. Qual das duas você vai considerar? Imagine que os preços são semelhantes, as malas são semelhantes, porém o que se diferencia mais é a forma de apresentar. Eu acredito que você vá se interessar mais pela a mala que está descrita como kit mala viagem à Europa, já que você quer viajar para a Europa. Um aluno nosso fez exatamente isso. Ele tinha lá o kit de várias malas, né? Ele tinha lá o kit de 3 malas e ele cadastrou esse kit com vários nomes diferentes. É o mesmo kit, porém ele só nomeou de forma diferente. Então um dos cadastros estava lá, kit 3 malas de viagem. No outro cadastro estava kit mala viagem à Europa. No outro cadastro estava kit mala viagem Disney. E para cada um desses cadastros era o mesmo produto, os mesmos preços, porém o nome e a descrição, ele conceitualiza dentro do objetivo, dentro da viagem que a pessoa quer fazer. Isso aumenta demais as taxas de conversão. Quem trabalha com marketplace, quem vende no Mercado Livre, já sabe que quando você cria kits, combos para vender no Mercado Livre e se diferencia com nomenclaturas que vão chamar atenção, você consegue converter muito mais. Então essa é uma primeira dica, né, que você pode extrair para aplicar na sua loja virtual. Como você poderia nomear o seu produto, como você poderia descrever o seu produto de acordo com a ocasião, de acordo com a situação, mesmo que seja necessário você cadastrar o produto, sei lá, 3, 4, 5 vezes, e em cada um desses cadastros você só altera a maneira como ele está chamando, a maneira como ele está descrito, para que você consiga chamar a atenção de pessoas em situações, em buscas diferentes. Apesar de ser o mesmo produto, as pessoas às vezes elas estão buscando para ocasiões distintas, e isso vai ajudar demais a pessoa a criar identificação com esse seu produto. Então isso é uma maneira que ajuda demais você a aumentar a atenção das pessoas no que você tem e consequentemente aumentar a sua conversão. Uma segunda forma é você identificar ocasiões diferentes que você pode abordar o seu produto. Eu vou explicar melhor. Há um tempo atrás eu participei de uma mentoria da Cacau Show, e a Cacau Show ela coloca que um dos principais concorrentes dela é o Boticário. Aí você fala, nossa, mas o Boticário vende perfume. Eu achei que a Cacau Show, os concorrentes fossem, sei lá, Copenhague, Brasil Cacau, outros concorrentes. E eles colocam que o Boticário é um dos principais concorrentes da Cacau Show. Por quê? Porque tanto o Boticário quanto a Cacau Show são concorrentes na ocasião presentes. Então todo mundo quando vai dar algum presente, sei lá, Dia das Mães, Natal, Dia dos Namorados, tem diversas ocasiões, aniversário, que as pessoas elas podem dar ou chocolate ou podem dar perfume. Claro que tem outras opções, a pessoa pode dar outras coisas, mas sempre o chocolate e o perfume são opções para você presentear alguém em diversas ocasiões. Então quando a Cacau Show ela se coloca nesse mercado de presentes e não só de venda de chocolate para consumo próprio, ela abrange muito mais ocasiões, ela consegue ofertar, se comunicar, se promover de formas diferentes. Então você consegue dessa mesma forma extrair para dentro da sua loja virtual como você pode trabalhar ocasiões para o seu cliente. Então você pode colocar ali combinações, você pode colocar ali situações onde o seu cliente normalmente não cogitaria comprar de você, mas a partir do momento que você entende que o seu produto também serve para ocasiões diferentes do que normalmente as pessoas compram, você vai abranger outras possibilidades, você vai conseguir ofertar de outras maneiras e dessa forma atingir um potencial maior de venda. Então, esse exemplo que eu coloquei da Cacau Show se posicionar como presente e concorrer com o Boticário é uma maneira de você conseguir exercitar e ver como você pode colocar isso dentro do seu negócio também. E a terceira forma aqui seria você participar de algum programa de cashback. Os programas de cashback vêm crescendo, né, cada vez mais. O que seria programas de cashback? Programas de cashback são programas que o usuário, o cliente participa e para cada compra que ele realiza participando desse programa, ele recebe parte do valor que ele gastou em bônus que ele pode resgatar na conta bancária dele, ou esse bônus ele pode usar para comprar em outra loja. Então, uma vez que você participa de uma plataforma, de um programa de cashback, a pessoa, o cliente que está lá, ele pode comprar em qualquer loja participante e o que ele recebe de volta, né, um crédito, toda compra gera um crédito para ele de volta. Esse crédito ele pode usar em qualquer outra loja ou ele pode sacar na conta bancária dele. Isso vem crescendo demais. Então você, como lojista, pode se cadastrar nessas plataformas e a vantagem é que uma vez que você participa de uma plataforma de cashback, pessoas que não te conheciam, pessoas que não sabiam que você existia, quando elas estão na plataforma de cashback, elas vão passar a te conhecer e falar, ah, tem essa loja aqui também que participa. E ela vai entrar
entrar, vai ver que produtos você vende e se ela se interessar pelo que você tem, ela vai usar, né, as pontuações, os cashbacks que ela tem para comprar na sua loja. E claro que ela vai gastar na sua loja, além do que ela tem de cupom, e você vai ganhar um cliente novo, você vai conseguir ter mais ações, mais clientes participando ali. Então você vai alcançar muito mais pessoas participando. Existem hoje já algumas plataformas, né, de cashback, eu vou deixar aqui embaixo na descrição algumas opções para você entrar, conhecer e você ter a opção de se cadastrar nessas plataformas, que eu tenho certeza que você participando de plataformas de cashback, você vai ter mais opções, mais clientes visitando você e mais clientes comprando de você por conta desse programa de benefício, que é bom para todos os lados, né? Então essas foram três ações que eu tenho certeza que se você aplicar, olhar cada uma delas e trazer para dentro da sua loja, trazer para dentro do seu e-commerce, é certeza que você vai conseguir melhorar os seus resultados, é certeza que você vai conseguir alavancar vendas, você vai atingir mais clientes, você vai multiplicar os seus resultados. Se você ficou com alguma dúvida em relação a alguma dessas ações que a gente falou, deixa um comentário aqui embaixo. Se você já usa alguma dessas ações, também comenta aqui com a gente que resultado você está tendo, né? Se está sendo bom, o que você pretende colocar em prática ali. E se você não é inscrito no canal, se inscreva, porque toda semana a gente tem novas aulas, novos conteúdos que vão ajudar você a melhorar seus resultados, ajudar você a começar o seu e-commerce, a começar a sua loja virtual na rota do sucesso da forma correta. Beleza? É isso aí, valeu, até a próxima aula.